Falta pouco e a expectativa já toma conta. Você que se prepare, eu tô aqui vivendo a emoção do futebol para dividir tudo isso contigo. Ao vivo, exclusivo, vem aí um grande jogo. Convite está feito na tela da EA Sports. Quem vai levar essa? Já te conto. Galera, ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. Eu sou o Guga Villani, venha comigo. E comigo na missão, Caio Ribeiro, nosso comentarista. É jogo de campeonato, hoje temos mais uma batalha pelos três pontos. É Argentinos Juniors contra Boca Juniors. Fala, Villani, galera que está nos acompanhando. São duas boas equipes. Eu espero um jogo disputado. Bola perdida. E o Argentinos Júnior está pronto para o jogo. Essa é a escalação. Usa o corpo, protege. A escalação do Boca Juniors na tela. Pode fazer para desempatar. Perde a chance de passar à frente, Caio. Exatamente, Villani. O jogo está empatado. Não pode perder um gol desses. Melhor ataque do campeonato joga fora de casa. Eu quero te ouvir, Caio. Mesmo jogando fora hoje, eu não acredito que eles vão mudar o estilo de jogo. É um time muito ofensivo. Os gols estão saindo, Villani. A pegada tem que ser a mesma. Olha o gol! Quem piscou o olho perdeu. O começo de jogo está 1-0. Replay na tela. Foi uma boa finalização, cara a cara com o gol. Teve calma para pensar o que fazer e guardar. Vai recomeçar o jogo. E a bola tá na área. Divide, tira a bola. Vem, bola rápida. Passe perfeito, olha o perigo. Pega na trave, tá viva. Defendeu, sobrou o rebote. Por pouco essa bola não bate na trave, entra e empata o jogo, Villani. Dá pra entender a frustração, mas não pode parar de tentar. Que trave maldita! Agora tem que correr pra recuperar. Saiu pela linha de fundo, é escanteio. Fechada demais, vai lá, segura a bola o goleiro, sem problema. Cavani. Alfonso. E o time
recebe e se manda para o ataque. Cavani dá para bater. Carimba a defesa. Bola direto, viaja para a área. Atento, arrepia a batida do escanteio. Medina. Advíncula com a bola. Para trás, ele cruza. Gol! Para empatar o jogo. Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento para trás. Uma chance dessas na cara do gol, é só caprichar para não errar. Bateu bem e aí foi só fazer a festa. Olha a comemoração ali na lateral. Gol importantíssimo, não só pelo empate, mas para dar moral para o time. Posse de bola perdida. Christian Medina. Advíncula. Vai em direção ao gol. Para trás, manda o perigo para longe. Fernandes. Fernandes pega o goleiro. É falta. Jogada dura. Os jogadores pedem amarelo. Era a bola. Deu boa bola, bola boa para correr. Tá aí a bandeira, impedimento marcado. Cavani. Bobeou, eles retomam. Se joga na bola o goleiro e defende. É escanteio, jogo empatado. Será que agora? Atenção, escanteio na área. Afasta a defesa na batida do escanteio. Cabral. Protege a bola. Ele protege, tem pressão. Isola, tira bem dali. Não conseguem ficar com a bola dominada.
no campo inimigo. O ataque vinha no perigo. Perdeu. É da defesa. Roda uma bola de pé em pé com paciência, querendo pular à frente do placar. Olha só a defesa dele. Tem apoio chegando por ali. Bateu! Defesaça do goleiro. Essa é a chance de gol que faltava. A torcida está esperando o gol nesse escanteio. Escanteio batido. Veio fechada demais. Vai lá, segura a bola o goleiro. Sem problema. Tá aí, o apito final encerrando a primeira etapa. Daqui a pouco tem mais bola rolando. Aí, Esportes mostra pra você. Até aqui, tudo igual no placar. Enfiada perigosa, quero ver. Chega a marcação numa boa. Boa proteção da bola. Vem com o time no ataque. Pra fazer, pra desempatar. Em cima da zaga. Vem o escanteio na área. Salva com um milagre na linha. Protege com o corpo. Bloqueia, trava a bola. Trabalhando a bola de pé em pé, sem pressa, para tentar desempatar o jogo. Vem o ataque tentando encaixar a jogada. Troca de passes no campo de ataque. Eles vão tentando envolver a defesa adversária. Protege bem a bola. E tem cruzamento para trás. Para fora. Ele tentou a bola colocada. Tirou demais, Caio. Bateu bem, mas ela acabou saindo do lado. Fernandes. Metida de bola em profundidade. A zaga afasta dali. Manda direto. Mas não leva perigo algum. Aqui tem goleiro. Tranquilo. O relógio marca. São 15 minutos já passados da segunda etapa.
Opa! Parado o jogo, falta marcada. O time está se impondo em casa. Dominou a partida nos últimos 15 minutos. Já dá até para dizer que o empate no placar é injusto pelo volume de jogo. E quando não tem a bola como agora, tratar de recuperá-la rapidinho, Caioba. Bolão, dá para chegar. Cabral. Vão girando, buscando uma brecha, querendo a vitória. Mandou para trás, vem perigo. Aparece a defesa, fecha o ângulo. Valeu a pressão, já perto do gol. Gol! Dá o chicote do jogo para eles. Retomam a ponta, retomam a frente no placar. Olha aí de novo no replay. O gol já estava maduro. O ataque estava infernizando a defesa adversária. Era muita pressão. Saída de bola do Boca Juniors, que agora perde o jogo. Conduz bem já no campo inimigo. A bola troca de lado. Passa da metade do segundo tempo, são 25, temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Deu boa bola, bola boa para correr. Advíncula com a bola. Medina. Cavani. Perdem a bola. Atenção, recebe na área. Bloqueia, ainda tem perigo. Errou! Errou feio, errou rude. Essa foi pra matar a turma de vergonha, Caioba. Ah, erro grosseiro, Vilani. Erro de fundamento mesmo. Tava de cara pro gol. Cada falta e tem gente pedindo cartão. Cavani. Bom corte, eles vinham com o perigo. Intercepta bem, segue no ataque na pressão. Salva o goleiro, boa defesa, Caio. E evitou assim o que seria o segundo gol dele na partida. Escanteio cobrado, atenção. Alivia a defesa, afasta dali. Intercepta o passe no ataque, olha o perigo. Limpo no lance, só na bola, precisão cirúrgica. Medina. Cristian.
Christian Medina. Finalzinho, lá vem pressão para tentar empatar o jogo. Vai empatar, atenção! De quem não desiste no finalzinho para empatar o jogo. Vale a pena rever esse gol, Vilani. A enfiada de bola na área foi perfeita. E dali, na cara do gol, não tinha como perder. Tudo igual novamente, jogo parelho, apertado, frenético. Instantes finais no campo inimigo, tá empatado, será que dá pra ganhar? Deu bote, intercepta o passe. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe? Boa leitura de jogo, levantou. É agora, para a batida. Segue o empate. Defesa fantástica. Não tem mais muito tempo no relógio. Tá salvando o time da derrota. No meio da área, arrepia o escanteio, não quis saber de brincadeira. O passe é bom, pode levar perigo. Vai ser arremesso. Atenção pro gol! Bola fácil pro goleirão. Acabando o jogo, olha só, última chance para tentar a vitória. Olha o zagueiro, sem pai nem mãe. Vai ganhando o campo. Fim de papo. Um ponto fora de casa na classificação do campeonato. Sobrou garra para a equipe hoje. Esse gol de empate no finalzinho não saiu por acaso.
Que festa, atmosfera no mais alto nível. Dia de clássico, duas grandes equipes. Quem ganha aqui, exclusivo para você. Você em casa, ao vivo, direto com a gente da Bomboneira, clima agradável. Aqui, Gustavo Villani na narração, meu copiloto, como sempre, amigo Caio Ribeiro. O campeonato segue, vamos para outra rodada da Liga. É Boca Juniors contra o Racing. Eu realmente estou esperando ver um bom jogo hoje. Espero que as equipes não decepcionem. Ali pro gol, salvo o goleiro. Bola cruzada. Chega bem para roubar. Já passamos a metade da temporada e tem uma turma brigando na parte alta pelo título, Caio. O campeonato tá pegando fogo. Ainda tem muita coisa para rolar e a disputa lá em cima tá acirrada. Não é hora de tropeçar, Vilani. Conduz a bola pro ataque. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Ai, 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 pode ser agora. Pro gol, bateu. Gol! Sorriso de aeromoça da galera na arquibancada, aberto o placar no clássico. Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido. A defesa estava desarrumada. E cara a cara, mandou uma finalização colocada para o fundo do gol. Continua avançando. Medina com a bola. Intercepta a zaga, mata a jogada.
Miranda. Segue com a bola no ataque. Bola cruzada, segunda trave. Joga simples, joga sério, tira dali. Cavani. Boa enfiada de bola. Gol! E é o segundo dele no jogo. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E aí escolheu a força e se deu bem. Pegou muito bem na bola e guardou. Gol de quem não se intimida quando está cara a cara. E Esportes informa, 2-0 no placar. Miranda. Moreno. Se antecipa bem para o ataque. Medina. Fernandes. Vamos rever o gol do hat-trick. Tá passando por cima da defesa adversária. Tá jogando muito. Bela jogada. Rola a bola e se ela rola, deixa ela rolar. Boca Juniors vai abrindo 3 de vantagem até aqui. Moreno. Miranda. Faz o desarme. Advíncula. Deixa a marcação falando sozinha. Posicionado, organizado. A margem de gols é boa. E é só o primeiro tempo, Caio. Villani, é uma atuação de gala. Apresentaram um futebol envolvente. Jogaram em direção ao gol e massacraram a defesa adversária. Vão pro vestiário goleando com todos os méritos. Corta o passe dentro da área. Atenção, rebote! Divide só a bola, desarma. Desce para o ataque. Alfonso. Para arriscar, para fazer. Pega o goleiro. Joga na área. Afasta.
para a defesa da batida do escanteio. A marcação vai pressionando na saída para o jogo, olha só. Toca no Cavani. Está procurando a jogada. Tentou cruzar para trás. Lá, Bomboneira. Final do primeiro tempo. As equipes vão para o vestiário. Daqui a pouquinho tem mais bola rolando. Então, árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Bola na área, tô ligado. Zagueirão sem pai nem mãe. Cavani. Moreno. Festa. Protege, tá sob pressão. Conduzindo para o ataque. Sem marcação, sozinho. Saiu com a bola pela linha de fundo. É escanteio. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí. Escanteio. Está na área. Moreno. Miranda. Moreno. Bobeou, eles retomam. Falta clara, o árbitro apita. Os jogadores partem para cima do juizão. Atenção, tem alteração. Medina. Recuada, dá pro goleiro. E
E a arbitragem para o jogo. Pega a falta. Tomam a posse. Tem espaço. Pode armar o contra-ataque. Arrisca pro gol. Bola alta, perto do travessão, boa finalização. Ali dificulta muito a defesa. O placar mostra 3 a 1. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25, temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Medina. Boa progressão no ataque. Perdeu. Miranda. Quinteiro com ela. Mandou pro gol. Bloqueia a finalização. Alta, buscando o erro do adversário. Christian Medina. Medina. Chega bem para interceptar o passe. Lá no canto alto à esquerda, você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. Miranda. Vai acabar daqui a pouquinho. Vitória diante da galera folgada, Caio. Foram claramente superiores na partida, Vilani. E a vantagem de 2 gols reflete bem isso. Agora é esperar o apito final para confirmar essa vitória. Moreno. Atenção para fazer. Falta 1, finalzinho de jogo. Vamos dar uma olhada de novo no lance. Foi um passe cruzado para trás, açucarado. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. Instantes finais, o placar é bom. O time vai mantendo a posse da bola no campo de defesa. É falta! Carrinho desgovernado, falta complicada. Tá aí o cartão amarelo. Cartão bem aplicado. Come on.
Arbitragem confirma 3 minutos mais. Na insistência, descendo para o ataque, pode ser a última jogada. E eles perdem a bola no meio do caminho. Cigali. Acabou! Festa no estádio! Vitória no clássico e em casa diante da galera. Vitória apertada, mas que também vale 3 pontos na liga, Vilani. Resultado bem importante para o time.